E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World H64D, H64D. Na verdade, esse vídeo, o título deve ser Hellfire Low All Low ou Low All Re, ou seja, lançamento longo ou curto do Low All, né? Mas eu estava olhando aqui no manual, o Hellfire através de Hellfire remoto é quase o mesmo processo. Eu estou achando que esses processos aqui eu vou colocar num só. É aquela situação quando você não tem visão para o alvo e tem de lançar o Hellfire num arco longo, né? Ou seja, ele sobe muito e quando ele estiver descendo, ele vai localizar a fonte de rastreamento para o alvo, que no caso aqui, no meu caso, vai ser o laser. Então, em vez de eu usar um OH-58D, porque não tem ele ainda funcionando aqui no DCS, né? Vamos usar um JTAC. Então, vai ser low all low ou low all re, ou Hellfire remoto, né? Em outras palavras, vamos usar um travamento remoto que não vai ser o nosso. Ou seja, nós temos noção a distância e o rumo do alvo, só que não temos visão para travar nele. Então o míssil vai subir lá para cima e depois vai descer até acertar o alvo. Isso aqui é muito usado quando você tem o radar. Você trava o alvo, você se esconde atrás de uma cobertura e dispara o míssil. Não é exatamente isso, mas basicamente é isso. No caso aqui, vão lançar o laser pelo JTAC. Deixa eu carregar a missão aqui que vai ficar mais fácil. Bora lá. Let's fly. Vamos voar. Só mudar para o Waypoint 2, que é aonde está o alvo lá. Pera aí, só tirar esse trem da cara aqui. Ah, é, estamos aqui no, na ilha, naquela ilha que é Ilhas Marianas. Vamos pegar um Waypoint 2. Aí eu sei para que rumo o nosso JTAC e o alvo está. Bora lá. Só virar aqui. Videozinho rapidinho, pessoal. Não vai demorar, não. Espero eu, né? Então vamos lançar ele no sistema de low all, ou seja, o míssil vai subir lá em cima. Eu não vou travar o alvo, mas vai ter alguém travando o alvo para nós. No caso aqui vai ser o JTAC. O alvo tá bem ali na frente, ali a 14 milhas. Só chegar perto do litoral ali para ficar mais fácil para mim. Aí eu passo para a posição do atirador lá. Eu já configurei o rádio aqui para ele, então vai ser moleza. Eu já fiz um pré-teste aqui, vai funcionar de boa. Vamos virar para lá então. Rapaz, essa ilha só tem coqueiro, viu? Ai, ai. É a primeira vez que eu tô fazendo uma missão aqui em cima dessa ilha. Pera aí. Mais pro litoral. Caminha aí, pessoal. Calma. Em outras palavras, muita calma, gafanhoto. O vídeo já vai entrar em ação. Tem que voar um pouquinho também, pessoal. Não tem graça, não. Só dá tiro. Beleza, bora lá. A 12 quilômetros da posição que é onde está o JTAC. Beleza, eu vou passar para a posição do atirador lá na frente. Comando Ctrl V. Deixa eu ver se vai ter de subir a altitude aqui. Pera aí, pessoal, só subir um pouquinho essa altitude aqui. Beleza, o que que é isso? O que que é isso? Enquanto isso, deixa eu falar no rádio aqui. O rádio é a frequência setup ali, VHF 121. Enquanto isso, eu falo com o JTAC. Next man, 1-1. This is in field 1-1-1, 8864.
Bravo, Quebec 5985 400. Armed with laser hellfire, rockets 300 gun. Time on station is 0+15. Available for tasking. What do you have for us? Tem alguma coisa errada com esse vídeo aqui, mas vai assim mesmo. F1. Segura, piloto! É aquela sacanagem que eu falei. Manda, tá numa velocidade alta e manda ele parar de repente. Tem dificuldade para equilibrar a aeronave. Beleza, o waypoint tá 7.5. Eu falei que o vídeo tinha alguma coisa errada. Parece que tinha alguma coisa consumindo FPS aqui. Deixa eu olhar o JTAC lá. Opa, esse aqui é o alvo. Não tem 90. Olha o tanto que ele tá escondidinho aqui, ó. Não tem problema não, parceiro. Aqui, ó. Nós temos um dedutor aqui. Vai travar um laser, não sei. Eu não tô vendo, mas ele tá vendo. Beleza, beleza, beleza. Deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa consumindo alguma coisa aqui, como diz o outro. O trem não tá fluindo, filho. Ah, não vou cancelar o vídeo não, pessoal. Desculpe, mas vai desse jeito. Pera aí. Só ligar o TAD aqui. Só tirar esse trem da cara. Pera aí. Vamos colocar TV. Beleza. TAD, desça ela. Nem sei para onde ele está apontando esse sensor, filho. Mas tudo bem. Vamos centralizar aqui. Beleza, beleza, beleza. Vamos ligar o armamento. Hellfire. O modo vai ser normal e a trajetória... Desculpa aí, vai ser low. Ou seja, o Hellfire vai subir lá para cima e na hora que estiver descendo ele procura o laser do JTAC. Como vocês podem ver, eu não vou usar laser, então não precisa preocupar não. Olha lá, não estou vendo nada, nem sei onde o alvo está, foi você que está nesse rumo ali. Então faz de conta que nós travou o alvo, faz de conta que o JTAC... Não faz de conta nada, você é o cara que vai disparar. Deixa eu liberar o armamento aqui. Vamos continuar. Ready to copy remarks. Use laser hellfire. Ah, laser hellfire. É, tá tudo ok aqui. 180. Bravo, Quebec 503802. IP inbound. É mesmo? In field, 1-1. IP inbound. In field, 1-1. Continue. Beleza, vamos continuar. Laser 1. In field, 1-1. Laser on. Só ajeitando a cadeira aqui, pessoal. Laser on. Blazing. Spot. Vou falar que o míssil tá indo. In field, 1-1. In from the northeast. In field, 1-1. Clear not. Eu vou disparar dois só por peso de consciência, viu, pessoal? Lá vai. Um, olha lá, subiu. Dois. Agora é esperar. A princípio ele vai confirmar alguma coisa.
Alô? 48% e não danificou, não. Uhul! Você tá vendo? Ai, ai, ai. Como assim, filho? Não morreu, não? Morreu, filho. Morreu. Tá falando que morreu. Ah lá, não morreu, não, filho da mãe, filho. Ah, não acredita, filho. Copy. Line is as follows. 1, 2, 3, NA. 180 feet, MSL. Tank, moving southwest. Bravo, Quebec, 503801. Mark by laser. 1688, north, 450 meters. Troops in contact. Egress, south. Advisement ready for remarks and further talk on. É um T90, né, pessoal? Fazer o quê, né? Pera aí. E olha que eu falei que ia tirar dois pra peso de consciência, filho. Ready to copy remarks. Request laser hellfire. É mesmo? 180. Bravo, Quebec 503801. Readback correct. Report IP inbound. Ok, vamos continuar. In field, 1-1. IP inbound. In field, 1-1. Continue. Certinho. Então, laser on, então. In field, 1-1. Laser on. Laser on. Blazing. Falar para ele spot. In field, 1-1. Spot. Tá indo, rapaz, tá indo. In field, 1-1. In from the northeast. In field, 1-1. Clear hot. Lá vai. Olha lá, subiu. Vou atirar outro porque eu não sou bobo. Senão esse vídeo fica longo. Já atirei duas vezes, o cara não morre, filho. Que coisa é essa? Tem dois brinquedinhos subindo. Vamos esperar. Paciência, gafanhoto. Ah, não morre não, né? Ô, coisa ruim. Ah, esse vídeo aqui vale por dois, né, pessoal? Pera aí. Olha lá. Alvo destruído. Beleza, beleza. Então, eu vou fazer o seguinte. Como não tem radar aqui, eu vou colocar esse módulo aqui como aqueles dois últimos lá do manual do DCS. Depois eu vou fazer outro vídeo, pessoal. Depois eu faço outro vídeo. Pera aí, só desligar isso aqui. Ok, desligado. Vamos voltar pro waypoint. Vamos voltar pro waypoint 1. Beleza. Bora lá. Só desligar isso aqui. Dá ré aí, parceiro. Ou melhor, vira, né? Depa, o vídeo ficou até bonzinho, né, pessoal? É um lançamento normal. Foque em vez de eu travar o laser nele, porque eu tô vendo, outra pessoa trava. Podia ser uma aeronave ou um Joãozinho lá no sol, né? Deu pra pegar de boa? Eu vou ver se eu faço outro vídeo. Vou fazer no deserto. Não, no deserto não adianta, né? Eu tenho que estar obstruído o alvo, filho. Como é que eu faço? Pera aí, só ir lá pra frente. Opa! O alvo tem que estar obstruído, como é que eu faço? Aqui nas Marianas e lá no Cáucaso seria o melhor lugar para fazer isso.
Eu achei que a topografia aqui ajudaria, ajudou mesmo. DCS World, H64D, Hellfire, pessoal. Com um JTAC. É, vivendo e aprendendo. Esquece da joinha, não, pessoal. Não esqueça de compartilhar o vídeo. Sabe como é que é aqui, né? Vocês têm que dar força, pessoal. Pera aí, só ver se eu travo isso aqui. Beleza, travou. Ah, só quando ele quer, né? Esse mala. Esquece de dar joinha e compartilhar o vídeo, não, pessoal. H64D, valeu, fui!